Olá pessoal, mais uma questão aí do PSC da UFAM, tá? Que é da primeira etapa de 2023, beleza? A questão 52, gente, do PSC da primeira etapa é o seguinte: a pontuação final para determinado processo seletivo é dada pela média ponderada dos pontos da prova de conhecimentos gerais, com peso 2, tá? E dos pontos da prova de conhecimento específico, com peso 3. Considerando que determinado candidato obteve 175 pontos na prova de conhecimentos gerais, e 155 pontos na prova de conhecimento específico, podemos afirmar que sua pontuação final foi o quê? Então, aqui nós temos uma média ponderada. O que acontece na média ponderada? Na média ponderada, nós temos que pegar o peso, tá? Nesse caso, nós temos aí do conhecimento gerais, que é 2, multiplicar pela nota dele, que foi prova de candidato, considerando 155 pontos na prova de conhecimentos gerais, 175. Então, conhecimentos gerais, peso 2, e a nota dele foi 175, então vou pegar o peso, multiplicar pela nota, mais o peso do conhecimento específico, vezes a nota que foi 155. E vou dividir pela soma dos pesos, 2 mais 3, ok? Então eu tenho 175 vezes 2. 2 vezes 5, 10, vai 1. 2 vezes 7, 14, 1, 15, vai 1. 2 vezes 2, 2 vezes 1, 2 e 1, 3. 350, mais 3 vezes 50, 155, né? Então, 3 vezes 5, 15, vai 1. 3 vezes 5, 15, 1, 16, vai 1. 3 vezes 1, 13, 1, 4. 465, mais 465. Sobre a soma dos pesos, que é 5, né? 3 mais 2, 5. Ok, então agora eu vou ter que somar esses dois aqui, ok? Somando os dois, eu vou ter 5, tá? 5, aqui vai dar 5. 6 e 5, 11, vai 1. Então, 13 e 1, 4, tem 4 e 8, 815. Então, eu vou ter ali 815, tá? Dividido por 5. Então fica 815, 815 dividido por 5. Então ali eu vou pegar uma casa decimal, porque o 8 é menor que 5, dá 1, 1 vezes 5 é 5, subtrai dá 3, desce 1. Então ali vai dar 6, 6 vezes 5, 30, né? 30, sobra 1, ok? Desce o 5 e vai dar 3, 3 vezes 5, 15, né? 15 menos 15, 0. Então ele vai ter ali, tá? 163 pontos. Então a gente chega aí na alternativa letra A, beleza? Então a parte, né, da média ponderada, gente, é você pegar o peso, tá? Multiplicar pela nota, mais o peso multiplicar pela nota, dividir pela soma dos pesos, ok? Que a gente chegou aí a 815 dividido por 5, que vai dar aí 163, alternativa letra A, ok? Espero ter entendido aí a resolução da questão e até o nosso próximo vídeo.